Oi gente linda, vamos aqui fazer mais um vídeo aqui da minha coluna JBL. É com a mesma música que a do vídeo anterior, só que desta vez vamos fazer tipo assim aqui na rua, que é para ver como é que é o volume da coluna. Vamos aqui no telemóvel. Pronto, já vimos como é que é o fundo da coluna aqui na rua. Bem, foi este o vídeo. Inscrevam-se no canal, deem like no vídeo, compartilhem. Tchau, até o próximo vídeo.